você não te joga nesta volta. Você pode usar o DRS quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS. Thank you.
está nos boxes. Está se afastando. Estamos vendo um vazio se formando. Cerca de 5 voltas.
cerca de 3 voltas. A diferença com o carro da frente é de 1,5 segundos. Está aumentando aproximadamente 1 segundo por volta.
perto, fim de corrida. Ao entrar, cuidado com o carro. E a Mercedes conseguiu uma grande vitória hoje. Então, Anthony, o que foi que fez a diferença hoje? Eu acho que a administração inteligente dos pneus e o desempenho constante definitivamente ajudaram na vitória de hoje. Essa combinação significa que eles tiraram o máximo dos pneus o tempo todo. E eu posso ver os pilotos começarem a se encaminhar para o pódio para a comemoração da vitória. Uma verdadeira vitória de equipe hoje. Um ótimo exemplo de execução do início ao fim. Parabéns para a Mercedes, os vencedores de hoje. Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. Com o desempenho de hoje, Valtteri Bottas garante a liderança do campeonato. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Tem que ser o finlandês voador. Espere, quantos deles já tivemos mesmo? Enfim, desta vez estou falando do Bottas. Velocidade pura e também lidou bem com o tráfego. Vamos falar dos construtores. A Mercedes chegou ao topo da tabela. Bom, Anthony, termina mais um fim de semana fantástico para o automobilismo. Obrigado a todos que nos acompanharam e até a próxima!